Localizada a 280 quilômetros ao norte da cidade de Fortaleza, a Praia do Preá é um dos destinos mais procurados do Nordeste. Um dos motivos para tanta visitação é que boa parte dessa região permanece intacta, praticamente virgem, graças ao Parque Nacional de Jericoacoara. A tradicional vila de pescadores vem dando espaço para o turismo da vela. Os ventos alísios, que sopram nessa região praticamente o ano inteiro, ficam ainda mais fortes entre os meses de julho a fevereiro, atraindo velejadores de todos os cantos do planeta. Esses esportes estão mudando a realidade do povo local. Eu me sinto privilegiado por morar aqui nesse pico maravilhoso, né? E trabalhar aqui no Rancho do Kite, que é... estamos num pico aqui que rola vento sempre, sempre tem trabalho pra gente. É muito gratificante, né? E como é que era a vida antes do kitesurf aqui no Preá e Jericoacoara? De 8 anos pra cá mudou muito, né? O kitesurf, o esporte mudou muito aqui na nossa região. Antigamente a gente, os meus pais, a minha família daqui vivia da pesca, vivia da agricultura. E aí com essa explosão do esporte foi do turismo, né? Foi que veio, mudou muito a vida dos nativos. E você está bem integrado aqui agora com o kitesurf, dando aula, está feliz aqui trabalhando aqui no Rancho do Peixe? Eu sou super feliz em trabalhar com kite, trabalhar com uma coisa que eu gosto, né? É muito gratificante, muito bom mesmo. Fiquei feliz quando te vi por aqui. Fiquei feliz quando te vi. Deus Amor, esse é o seu nome mesmo? Meu nome, é. Acho que é o único nome no Brasil inteiro, é esse, é o seu, né? Deus Amor, não? Nunca escutei outra pessoa com esse nome, não. Me diga uma coisa, Deus Amor, o que você faz aqui no Rancho do Peixe? Eu sou o chefe da guarderia de kite e trabalho com kite também, né? Você conserta os kites? Conserta os kites, conserta as pranchas, o que for eu faço. E você é nativo daqui do Preá? Sou nativo daqui do Preá. Como é que é a vida aqui no Preá? Rapaz, agora tá bom, né? Pra mim agora tá bom. Antes era ruim porque eu era pescador, pescava. E pra mim não era muito bom, não. Vai fazer 5 anos que eu trabalho aqui. Durante esses 5 anos melhorou demais minha vida já, né? É melhor do que eu que era antes, né? E você, pratica o kite? Pratico. Me diga uma coisa, diz que dentro da sua família tem outros irmãos com nomes parecidos com o seu. Tenho mais outras irmãs. De homem só eu mesmo, né? E como é que são os nomes das irmãs? Tem a Deusimar, Deuseni, Deusiane, é de Deus e Deus te ama. Pô, legal os nomes, hein? São todos do bem, né? É, todo mundo do bem. Felicidade pode ser brincadeira. Na sexta-feira vamos lá pra dançar. Dançando shot, forró a noite inteira. Já. Nós temos tempo pra sonhar. Vento forte, os alunos aprendem, todos tranquilos. Você dá quantas aulas por dia aqui no Rancho do Kite? Então, depende. Em julho, eu chego a dar até 7 horas aulas por dia. Agosto, começa mais europeu, como eu não falo a língua, então dou 3-4 horas por dia. E o vento aqui ronca o dia inteiro, todo dia tem vento? É. Começa agora, tá começando um pouco mais tarde, mas quando chega em setembro é de 7 horas da manhã até 8 horas da noite, o vento bombado. Com uma infraestrutura de primeiro mundo, a escola Rancho do Kite é uma das atrações do local. Alexandre, você é mais conhecido como Mosquito aqui no Preá, aqui no Rancho do Peixe. Eu queria perguntar para você como surgiu a ideia dessa escola de kitesurf aqui no Ceará. Essa escola de kitesurf aqui
Não foi a primeira ideia. A primeira ideia, eu tinha uma amiga que era como comigo, uma americana, que morava em Jericoacoara, e ela estava montando um espaço. Não existia o hotel ainda. Ela estava montando um espaço para trabalhar com o Cardicef. Foi bem no começo, foi em 2001, mais ou menos. Então, eu fui lá conversar com ela sobre a compra de equipamento, e ela convidou eu e a minha esposa para vir trabalhar com ela, montar a escola junto com ela. Foi assim que começou o Cardicef no Preá, certo? Mais ou menos há 10 anos atrás. Legal. Hoje em dia você tem a maior escola de kitesurf do Brasil, com equipamentos top de linha. Eu queria te perguntar quantos alunos passam pela sua mão por mês aqui? Por mês eu não vou falar um número certo. Eu posso falar do último mês de julho, passaram 250 alunos, um pouco mais. Cecília, você é argentina. Como é que você veio parar aqui na Praia do Preá, no Ceará, no Rancho do Peixe? O ano passado, trabalhei em Cumbuco, 6 meses, instrutora de kite. E o Nordeste brasileiro é o melhor lugar para velejar no mundo. Até agora que eu visitei. Eu sou instrutora há 4 anos, viajando. E conheci Xeri, vim um fim de semana, conheci o Rancho do Kite, gostei. Depois vim tentar trabalhar aqui. E quanto tempo você está aqui no Rancho do Peixe? Aqui quase 2 meses. Está gostando? Estou adorando. É uma escola muito organizada, tem vento todos os dias. Nordeste sempre é assim, sempre tem. Você sabe que tem vento garantizado. Tem 8 meses de vento no ano. Alessandra, você que é paulista, queria te perguntar como é que você veio parar aqui no Rancho do Peixe, no Ceará? Bom, faz tempo. Eu cheguei em Jericoacoara em 2001. E aí logo em seguida chegaram os primeiros kitesurfs aqui. Acabei me interessando pelo esporte, aprendendo, ajudando a galera a traduzir as aulas, porque o pessoal ainda não sabia falar inglês, italiano, essas coisas. Então eu dava ajuda em troca de poder usar o equipamento na água, né? Depois assim das aulas eles liberavam o equipamento para eu poder... Porque antigamente a gente não tinha muito equipamento aqui, né? E aí, em 2006, o Mosquito me chamou para trabalhar com ele e tô aí desde então. Legal. Quantos idiomas você fala? Falo inglês, italiano, espanhol e português, né? E a partir de agora, você vai conhecer a infraestrutura que o Rancho do Peixe oferece para os kitesurfistas que vêm velejar nessa região. Paulo, você como um dos proprietários desse hotel maravilhoso, Rancho do Peixe, queria te perguntar como surgiu a ideia de fazer um hotel tão rústico e tão charmoso em um lugar realmente maravilhoso. Muito obrigado, em primeiro lugar. A ideia surgiu 10 anos atrás, na verdade 12, porque o hotel vai fazer 10 anos no próximo ano. A maioria dos donos aqui são donos do hotel da Vila Calango, em Jericoacoara, então, que é um hotel muito parecido com este. Então, daí surgiu a ideia de criar este hotel, o Rancho do Kite, esta pousada. E nós chegamos aqui, encontramos as condições ideais de vento e o projeto começou. O nosso terreno aqui são 200 mil metros, temos 20 chalés. É toda uma infraestrutura importante, que começa com a parte de esporte. Nós temos uma escola que é reconhecida hoje como uma das melhores escolas de kite do mundo. E oferece tanto aula para os alunos, potência que querem começar ou que já estão avançando, aluguel de material, e oferece um produto importante que são os downwinds. Para quem já sabe, pode velejar algumas horas ou alguns dias, né? E nós organizamos tudo para eles. Inclusive, o nosso novo produto será um downwind que começa em Cumbuco, perto de Fortaleza, e pelo mar eles vêm para cá, 270 km na água, que é uma experiência única. Legal, Paulo. Eu queria te parabenizar por esse hotel maravilhoso, pela proposta, e queria que você convidasse os telespectadores do programa Navega Brasil para vir conhecer aqui a Praia do Preá, principalmente aqui no Rancho do Peixe. Bom, é um prazer convidar todos para vir para cá e para quem veleja,
A única coisa que eu posso falar é que do dia 1º de junho até 31 de janeiro, todos os dias, eu garanto 20 nós de ventos, pelo menos, para poder velejar. Se não tiver, é falar comigo. Então, para quem busca vento, aqui é a garantia que vai ter sempre por 10 meses por ano, além de ficar um paraíso. Legal. E mais uma coisa, se chover uma semana sem parar, você devolve o dinheiro também das pessoas? Se chover nesses 9 meses, eu devolvo o dinheiro, porque não aconteceu nos últimos 10 anos, então eu acho que não vai acontecer. De fevereiro, de março a maio, pode acontecer um dia ou dois, mas mais do que isso, impossível. Então, garanto. Um dos pontos altos do Rancho do Peixe é a culinária típica da região. Dá só uma olhada, que delícia! O que você está preparando pra gente hoje aqui, hein? Eu estou preparando camarão no abacaxi. Primeiro você põe um alho, deixa dourar um pouco, a cebola. Aqui é uma farofa de banana que acompanha o robalo e batata gratinada. Aqui você vai fazer o molhinho, depois que você vem com o camarão. Aí você põe a polpa do abacaxi dentro. Quando ele tiver tudo pronto, você põe dentro do abacaxi para servir. É um prato também bem tradicional daqui, que sai bastante. Léo, queria te perguntar, você que gerencia esse hotel maravilhoso, essa pousada aqui na beira da praia, com uma infraestrutura maravilhosa, são mais de 200 mil metros quadrados de terreno, com muitos coqueiros, enfim, uma natureza exuberante. Queria te perguntar como é o trabalho aqui no Rancho do Peixe. É um trabalho, né, que a gente faz por amor, que a gente tem de estar aqui com o nosso cliente, e é um trabalho diferencial. Desde já quero também agradecer a toda a equipe Rancho do Peixe, que é com eles que a gente faz esse espetáculo. We call it paradise. The beach is fantastic. I love the Rancho de Kite. The people are fantastic. This is where we learned how to kite surf. It's absolutely the best place. I've been to the Canary Islands. I've tried to kite surf. This is where I learned how to kite surf, and this is where it's the most fun. A litoral cearense é paradisíaco, né? Para quem gosta de vela, não tem outro, né? São vários lugares assim para velejar, mas principalmente aqui no Preá é algo que só quem conhece sabe. Tem 13 tipos de massagem. Trabalhamos com relaxante, desportiva, que é mais para o kite, e tem uns alongamentos, é muito boa. Fazemos a ayurvédica, a shiatsu, a pedras quentes, pindas chinesas. Trabalhamos com quatro mãos também, são duas massagistas da mesma pessoa. Trabalhamos mais a relaxante, que é mais saída por aqui. Nossa, muito boa. Eu estava esperando essa massagem já há quase um ano, que foi a última vez que eu vim para cá, e é a melhor massagem que tem. E agora nós estamos na praia de Jericoacoara, um dos melhores points para a prática do windsurf de todo o Brasil. E você vai curtir o melhor pôr do sol de todo o nosso país, aqui nas dunas em Jeri. Dá só uma olhada, que espetáculo da natureza! Descoberta na década de 80 pelos windsurfistas brasileiros, não demorou muito para Jericoacoara ser conhecida no mundo todo, se tornando um dos points mais famosos do Brasil para a prática do windsurf.
praticantes do surf e stand-up também aproveitam e se divertem nas ondas de Jeribe. O visual dessa região é incrível, sem dúvida nenhuma, um dos mais lindos de todo o litoral brasileiro. A Vila de Jeri é bem agitada, com muitas lojas, restaurantes e pousadas, como a Vila Calango, que reúne muito charme e bom gosto. Além da guarderia e uma escola de windsurf em frente à praia. O curso para iniciantes de 4 horas e nessas 4 horas você aprende tudo que é o básico do windsurf. Então já desde a primeira aula você já logo entra na água, faz 15 minutos de teoria na praia e depois logo já começa a velejar. A gente dá aula, começa com crianças de 5 anos aqui. Eles velejam com essas velinhas. Pequenininho. Bem pequenas. Que legal. São leves e são assim, bem tamanho certo aqui para eles aprenderem. Legal, e você trocou a Itália pelo Brasil? Sim. Feliz. Fez uma boa troca? Muito boa. Ver o pôr do sol das dunas é uma tradição do local. Esta é a terra do sol poente, emoldurada pelo mar, sol, dunas e muito vento.